Gustavo Lima surge todo estiloso em poltrona e agita o web. Acompanhe isso aqui no canal Olha Boy. Logo após a vinheta. O cantor Gustavo Lima agitou o web ao compartilhar um novo registro em suas redes sociais. O gato surgiu todo estiloso sentado em uma poltrona e sua beleza foi notada. Nos comentários, Gustavo foi muito elogiado. "Que lindão", disse uma seguidora. "Esse homem um pecado", disparou outra fã. Lindo e talentoso, afirmou uma terceira admiradora. O que vocês acharam das fotos postadas por Gustavo Lima e do corpo do gato? Comentem! Ah, e se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor dos boys. Um abraço e até a próxima!